pessoal, eu sou o Thiago Leifert e estou muito ansioso para acompanhar essa final ao lado do meu amigo Caio Ribeiro. Depois de muita espera e ansiedade, chegou a hora da bola rolar. Com duas grandes equipes frente a frente, a gente só pode esperar um jogaço, Caio. São dois times de elenco forte e muito bem armados por seus treinadores. A expectativa é a melhor possível. E olha quem tá aí, ó, que grande jogador. Com 4 gols nas últimas 3 partidas, a gente pode esperar que ele aproveite essa boa fase para ampliar essa contagem nesse jogo. E essa é a escalação do time para hoje. E tudo indica que a gente vai ter um jogo bom, jogo ofensivo, 3-4-3. Veja aí o elenco para hoje. E o time vai usar um 3-4-3 ofensivo. Vai para cima do adversário. Ponte monumental do goleiro para defender. Falta marcada. Pelo jeito ninguém vai amaciar, hein? Faltou capricho, perderam a bola. Bola pro gol! Hora de se arrumar ali dentro da área, porque vem escanteio por aí. E o outro time pega a bola. Saiu a bola, é lateral. Mandou para a área. E não aconteceu nada, tiro de meta. Que chuva, Caio Ribeiro. Ainda bem que os gramados modernos absorvem melhor toda essa água, né? Mas com o gramado mais liso é importante arriscar de longa distância e conferir o rebote. E a bola muda de dono. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Troca de passes para tentar envolver o adversário. O time ganha um lateral por ali.
Tem companheiro chegando, é melhor soltar essa bola. Veio o chute. A defesa vai se posicionando para esperar o escanteio. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Ele volta a bola para o goleiro. E agora a bola mudou de lado. Bateu, salva, o gol tá vazio, é caixa, gol! Olha o replay, vamos rever o lance do gol. Parece que a bola sempre procura quando você tá bem posicionado, né, Thiagão? Foi oportunista e não perdeu a chance depois do rebote. Ver gol nunca é demais, tá aí por outro ângulo. Perderam a bola. Ele até tentou segurar a corrida para não ficar impedido, perdeu o tempo do lance. Um segundo a mais e a linha burra da defesa tinha sido errada. Eles correram um risco desnecessário. O goleirão encaixou bonito. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. De primeiro tempo, 1-0. Eu queria ter visto mais gols antes do intervalo, Caio, não rolou. Mas não seria surpresa ver dois times mais ofensivos no segundo tempo. O jogo tem tudo para melhorar. Os jogadores voltaram sequinhos para o segundo tempo e já vão se molhar de novo. Tome chuva. Ah, tem que encarar, Thiagão. Não tem jeito, não.
Disputa pela bola no corpo. Não adianta chorar. Está marcado o impedimento. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? O autor do gol que está dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. A bola vai indo de pé em pé. Saiu, né? Arremesso lateral. Cruzou. Cruzou de qualquer jeito, se livrou da bola. A defesa agradece. Valeu o esforço para fazer o corte. Olha o cruzamento. Tentativa de cabeça, subiu de cabeça e é gol! Gol, gol, gol! Vamos ver esse gol de novo. O goleiro tá chateado e com um pouco de razão, né? Não apareceu ninguém para brigar pelo rebote. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. A bola se perde em lateral. Linda arrancada. Bola com a defesa agora em um lance que levaria muito perigo. Ah, perderam a bola. Cruzamento na área. Vai repor a bola em jogo, é lateral. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Que falta perigosa! O goleiro dá mó bronca na defesa. Quase saiu o gol de falta por aqui. Foi pra fora por pouco. Ele tava quase saindo pra comemorar, Thiagão. Pegou bem na bola.
E o outro time pega a bola. Apareceu muito bem a defesa. Bateu de cabeça. Pega o goleiro. É escanteio. Tentou de cabeça. Olha que perigo. Ele quase conseguiu chegar. Ele se esticou inteiro e ainda conseguiu resvalar na bola, mas totalmente sem direção. Subiu de cabeça e passou a bola. Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Um time muito arrumadinho. O jogo flui muito bem, Caio. É uma equipe entrosada e talentosa. Por isso os passes saem com facilidade. Aí na tela o gol para todo mundo ver de novo. Não dá para saber se ele queria cabecear no meio do gol mesmo. O importante é que a bola entrou. Podem comemorar que o título é merecido. E foram bem demais na final, Thiagão. Os grandes times são aqueles que, na hora de decidir, não sentem a pressão. Fim de jogo e começo da comemoração, Caio. O time conquistou o título com todos os méritos. Campanha brilhante do começo ao fim, Thiagão. Um elenco unido, focado no objetivo final. O treinador fez um ótimo trabalho. Olha, o troféu está em ótimas mãos.